O bruxismo é o apertamento dos dentes com o movimento. Na maioria das vezes ele acontece à noite, mas pode acontecer durante o dia também. Suas consequências são o envelhecimento dos dentes devido ao desgaste deles, dores na articulação, dores na musculatura, assim como a baixa autoestima. Suas causas podem ser estresse, ansiedade, perda de dentes ou a má oclusão, o mau encaixe dos dentes, dentes tortos. Seu tratamento consiste em alinhar os dentes, repor os dentes faltantes, gestão do estresse, gestão da ansiedade, uso de placas miorelaxantes e também a introdução de esportes. Os esportes diminuem a ansiedade e, portanto, você deixa de ser nervosinho e morder os seus dentes. Então, vai se tratar, cuide-se, de nada.